E o Brasil registrou o maior número de denúncias de trabalho escravo da história em 2023. Os dados são do Ministério do Trabalho e Emprego. Entre janeiro e dezembro do ano passado, o Brasil bateu o recorde da série histórica e resgatou 3.046 trabalhadores que estavam em condição análoga à escravidão. Com o número registrado até 19 de dezembro, o patamar acumulado em 2023 é o maior dos últimos 14 anos. No total, foram fiscalizados 516 estabelecimentos rurais e urbanos em todo o país. O setor que mais viu trabalhadores serem resgatados no ano passado foi o do cultivo de café, com soma de 300 pessoas. A produção de cana-de-açúcar, com 258, ficou em segundo lugar. Esses dois ramos foram os principais motores da economia brasileira no período colonial, quando o trabalho escravo ainda era legalizado. De acordo com o Ministério do Trabalho e Emprego, as pessoas passaram a ter mais consciência recentemente sobre os quadros que se enquadram em trabalhos análogos à escravidão. O acesso à informação e a atenção da mídia ao assunto ajudaram a dar mais noção para muitos que viviam ou sabiam de situações que se encaixavam no crime. O aumento de denúncias, sobretudo com informações mais precisas, é um dos principais fatores que contribuíram para uma maior efetividade nos resgates por parte da polícia. Para entendermos mais o que caracteriza de fato o trabalho análogo à escravidão e como denunciá-lo, a gente conversa agora com Otávio Pinto e Silva, advogado trabalhista da Siqueira Castro, também professor associado da Faculdade de Direito da USP e ex-presidente da Associação Brasileira de Advogados Trabalhistas. Doutor Otávio, obrigado pela participação aqui conosco, uma ótima noite, infelizmente para falar sobre um tema sério, começando justamente sobre o que é o trabalho escravo, como que a justiça entende o trabalho análogo à escravidão, quais são os requisitos para isso ser definido, então, os empregadores punidos, as empresas punidas e esses trabalhadores serem terem justiça. Boa noite, Gustavo, boa noite, Renata, e a todos os telespectadores da Record News. Olha, esse é um tema realmente muito relevante, muito importante. Vejam, a gente viu na reportagem, né, que o trabalho escravo foi extinto no Brasil pela Lei Áurea, ainda lá no tempo, né, do Brasil colônia. E ainda encontramos, no entanto, situação de trabalhadores em condições análogas às de escravidão. O que, que é isso? Ora, o nosso Código Penal prevê que é crime reduzir alguém a uma condição análoga à de escravo, seja submetendo o trabalhador a trabalhos forçados, seja exigindo dele uma jornada exaustiva, imaginem vocês trabalhar aí 12, 14 horas por dia, sem descanso, sem intervalo, sem direito a um descanso semanal, né? Ou ainda a situação de um trabalhador que fique em condições degradantes de trabalho. Por exemplo, né, um trabalhador que fique aí num alojamento inadequado, dormindo no chão, sem água potável, sem alimentação adequada. Isso são condições degradantes. E ainda também se fala em redução à condição análoga à de escravo, quando se restringe por qualquer meio a locomoção do trabalhador, especialmente cobrando dele uma dívida. Imaginem vocês, o trabalhador foi transportado de um estado para o outro no Brasil, e aí o empregador cobra uma dívida por esse transporte, dizendo, olha, enquanto você não trabalhar o suficiente aqui, 10, 15 meses, né, você não pode sair do local de trabalho. Ora, tudo isso é trabalho em condições análogas à de escravidão, representam um crime, e foi isso que foi objeto de fiscalização pelo Ministério do Trabalho, que a reportagem nos mostrou.
Otávio, sem dúvida, estamos falando aí de uma violação gravíssima aos direitos humanos, como você acabou de explicar, submeter alguém a esse trabalho forçado é crime aqui no Brasil. Agora, qual o tipo de punição para esse crime? Olha, esse crime, ele fica sujeito a uma punição de pena de reclusão de 2 a 8 anos e também multa, né? Agora, também haverá, no caso, né, do trabalhador ser flagrado nessas condições, o empregador terá que pagar as verbas rescisórias relativas ao contrato de trabalho desse trabalhador. Ele será libertado pela força-tarefa do Ministério do Trabalho e o empregador terá que pagar essas verbas rescisórias e o trabalhador ainda terá direito a um seguro-desemprego relativo a esse período que ele prestou serviços lá, né, nessas condições análogas às de escravo. Doutor, a gente falou justamente sobre o número recorde de denúncias, mas eu queria ainda entender como é possível fazer essa denúncia. As pessoas que percebem uma ação próxima a tudo isso que você está falando, de uma empresa que está forçando os trabalhadores ou que tem informação sobre isso, ou até mesmo quem está passando pela situação, como que se denuncia esse caso? Olha, existem várias formas de se fazer a denúncia, né? A principal delas é por meio do próprio Ministério do Trabalho. Qualquer pessoa pode, por meio do site do Ministério do Trabalho, existe ali um chamado sistema IP, né? Onde a pessoa pode fazer a denúncia. Vocês podem falar, bom, mas o trabalhador está lá preso, né, e não consegue sair do local de trabalho, ele não conseguirá fazer essa denúncia. Mas alguém que tenha a informação pode fazer, né? Inclusive se valendo do sindicato, o sindicato da categoria profissional do trabalhador, e sendo zona rural, o sindicato dos trabalhadores rurais poderá ajudar para a realização dessa denúncia, e também ainda o Ministério Público do Trabalho também recebe qualquer denúncia a respeito dessas condições análogas às de escravidão. O importante, Gustavo, é que justamente essa chaga seja combatida. Não faz sentido que o Brasil, no século XXI, ainda conviva com esse problema. Então, todos os esforços são fundamentais para que se denuncie e se acabe com esse trabalho irregular. Otávio, você estava explicando aqui para a gente como que funciona a punição, mas em casos de criança, falando agora do trabalho escravo infantil, menores de idade, crianças e adolescentes, a punição é outra? Sim, muito bem lembrado, Renata. A pena, nesse caso, é aumentada, né? Então, se for flagrado uma criança escravizada nessas condições, a pena é aumentada pela metade. Quer dizer, vai depender, né, no momento de avaliação pelo juiz e imposição da pena, se ele verificar que era uma criança ou adolescente, essa questão vai ser levada em consideração para majoração da punição. E também, se for por motivo de preconceito de raça, cor, etnia, religião ou origem. E a gente tem notícia que muitas vezes isso acontece, né? Quer dizer, a pessoa é colocada nessas condições análogas às de escravo sob o argumento de que veio de um estado aí em que ele não tinha nada lá, então aqui ele não precisa ter também. Está errado, né? Todos são brasileiros e brasileiras, ninguém pode passar por essa situação. Doutor Otávio, eu queria fazer uma pergunta também relacionada a esse alto número. As punições são o caminho para a gente diminuir isso ou há outros caminhos? Porque a gente invariavelmente fala
diretamente sobre esse assunto e, infelizmente, a gente não vê os números subirem. Falta um cuidado maior, uma fiscalização maior. Qual é o caminho para a gente, enfim, diminuir casos como esses? Olha, Gustavo, eu acho que a fiscalização é fundamental, sem dúvida nenhuma, né? É preciso que o Ministério do Trabalho possua os servidores, né, os auditores fiscais que vão realizar esse trabalho de fiscalização. A gente pensa que é só no campo, nas fazendas, né, mas não. Nós vamos encontrar, inclusive, denúncias na própria cidade, trabalho urbano, né? Aqui na cidade de São Paulo, nós encontramos, por vezes, situações como essa. Então, é fundamental, sim, que o Estado tenha um aparato para a fiscalização. Vejam, isso envolve não apenas o auditor fiscal do Ministério do Trabalho, mas também a Polícia Federal, que muitas vezes está envolvida nesse tipo de operação, o Ministério Público do Trabalho, com os procuradores do trabalho que vão fazer uma eventual denúncia judicial em face do empregador. Ou seja, é fundamental esse trabalho de fiscalização, mas é também muito importante a educação para a cidadania, para que as pessoas não se deixem enganar, não se deixem escravizar, ser levadas pela necessidade de se sustentar a conviver nessas situações tão degradantes e que a lei não autoriza e que viola qualquer política de direitos humanos. Tá certo, nós conversamos com Otávio Pinto e Silva, advogado trabalhista da Siqueira Castro, também professor associado da Faculdade de Direito da USP e ex-presidente da Associação Brasileira de Advogados Trabalhistas. Doutor Otávio, muito obrigada pela participação. Uma boa noite para você. Boa noite.